Deus está aqui, Deus está aí. Que alegria estar começando mais um H11. Coração transbordando de felicidade. Nós estamos numa nova série, uma série que vai mexer muito com a gente. Então vá se preparando aí, porque esta série será muito especial, né? A Mãe do Nilo, a história de Lillian Thrasher. Este livro veio parar nas minhas mãos. Ele foi, na verdade, editado por O.S. Boyer, lá no IBAD. Eu tive a felicidade de morar bem pertinho lá do quarto de O.S. Boyer. E agora esse livro está fora das prateleiras por aí. Mas é uma história tão incrível, é uma história tão preciosa que sinto uma alegria muito grande em compartilhá-la com você. E hoje nós chegamos aqui, propriamente dito, né, no primeiro capítulo, na primeira parte dessa história. Estávamos no prólogo dessa história, a introdução dessa incrível história. Realmente, existem histórias que elas movem de uma forma muito profunda os corações, e ela move o nosso coração. Sim, é verdade. Então, eu estou aqui com alegria no meu coração, dizendo o seguinte, ó, eu sei que nós seremos tocados, nós seremos impactados juntos através dessa história. Deus vai mover nossos corações para que a gente possa ser ainda mais relevante, né, nessa terra. Então, a primeira parte é intitulada de Uma Vinha Verde. Vi com efeito o sofrimento do meu povo no Egito, ouvi o seu gemido e desci para libertá-lo. Vem agora, e eu te enviarei ao Egito. Isso aqui foi Deus falando para Moisés, né? E esse capítulo 1 da história de Lillian Thrasher começa exatamente com esse verso maravilhoso. O campo está aí, minha gente, o campo está aí, né? Essa é a verdade, o campo está aí. Nós somos chamados para fazermos a mudança nessa terra através do poder da palavra que nós conhecemos. Lillian Hunt Thrasher nasceu em Jacksonville, na Flórida, nos Estados Unidos, no dia 27 de setembro de 1887. Seu pai, um próspero comerciante, nasceu em Marblehead, lá em Marblehead, em Massachusetts. Durante anos, ele esteve associado a uma companhia importante de asfalto e pavimentação como atriz em Chicago, operando projetos de pavimentação entre os Grandes Lagos e a costa da Flórida. Jane Hunt Thrasher, a mãe de Lillian, nasceu em Waterloo, lá em Nova York. Graduou-se pela Universidade Vassar. Sua mãe foi criada em uma família estritamente Quaker, ou Quaker, como a gente fala aqui no Brasil, né? Assistiam regularmente aos cultos e realizavam reuniões diárias em casa, na casa da mãe de Lillian. O famoso pregador Henry Ward Beecher foi amigo pessoal e conselheiro espiritual da família de mãe de Jane Hunt Thrasher, a mãe de Lillian. Uma pequena igreja na esquina. Os pais de Lillian casaram-se na famosa Pequena Igreja na Esquina, em pleno coração de Nova York, a qual teve um relatório em 1950 de que 100 mil casamentos já tinham se realizado diante do altar desta Pequena Igreja na Esquina. Uma Quaker, ou Quaker, torna-se católica romana. A família da mãe de Lillian era próspera, gozando do melhor luxo vitoriano. Todos os anos, membros de sua família passavam as férias na Europa, visitando a Inglaterra, França, Suíça, Itália e outros países por lá. Foi em uma dessas viagens prolongadas que a mãe de Lillian Thrasher tornou-se muito amiga de uma católica romana em Roma. Essa amiga mostrou-lhe toda a pompa e o aparato do Vaticano. Através de muita persuasão e de uma interpretação diferente, esta amiga fez com que a mãe de Lillian renunciasse à sua fé Quaker, e se tornasse católica romana. Como algumas vezes acontece com as pessoas que
na idade adulta, né, aceitam o cristianismo, a mãe de Lilian tornou-se muito zelosa ao extremo. Prometeu criar filhos na mais restrita disciplina. E isto, em verdade, aconteceu. Sem dúvida, você já leu a respeito de alguém que em vida cumpre a missão de outro que morreu prematuramente. Eis aqui a dramática posição de Lilian Thrasher. Ela tivera uma irmã mais velha chamada Lilian, que era apelidada afetuosamente de Miri pela família. Quando a pequenina Miri estava com apenas 10 meses de idade, ela morreu. A senhorita Thrasher ficou desolada com a morte da sua filhinha, a senhora Thrasher, a mãe de Lilian. Durante vários meses, a mãe de Lilian recusou-se a ser consolada pela perda de Lilian, a outra menininha, né, que tinha esse nome. Por causa da grande tragédia da perda da filhinha Lilian, a filhinha Lilian que tinha sido, a mãe chorava diariamente durante a gestação de uma que também, ao nascer, foi chamada de Lilian, mas que nunca foi apelidada de Miri, mas sim de Lily. Havia nascido a Lilian, aquela que seria a mãe do Nilo. Sim, tinha acabado de nascer. Uma irmã mais velha escreveu recentemente para Lilian e disse: sim, antes de você nascer, e é estranho dizer que tudo parece tão claro como ontem, embora eu tivesse apenas 6 anos de idade, a querida mamãe chamou-me para perto da sua cama certa noite e, com os olhos cheios de lágrimas, disse-me que dentro em breve iríamos ter um novo bebê que seria chamado de Lilian e tomaria o lugar da pequenina Miri, a pequenina Miri. Então, nasceu Lilian. Lilian insiste que essa influência pré-natal tem muito a ver com o seu destino. Ela não somente vive para tomar o lugar de sua irmã que havia morrido, como também tornou-se uma mãe para mais de 6.000 pessoas, cegos, órfãos, viúvas egípcias. Sim, o chamado de Lilian era muito real, era muito verdadeiro. Falando momentaneamente na veia do destino, é interessante notar que Lilian Thrasher nasceu no mesmo dia do ano do renomado George Miller de Bristol, na Inglaterra, o qual fundou o grande orfanato daquela cidade. George Miller. A senhorita Lilian recebeu muita inspiração da fé e da coragem de George Miller. Na vida atual, ela tem sido um brilhante modelo do seu nobre exemplo. Lilian foi uma criança saudável, possuindo toda a sede de viver, que ainda hoje a retém desta forma. Em seu lar perto do mar, Lilian gostava de pescar, pegar ostras, montar em Tony, o velho cavalo da família, isto sem rédea, também sem sela. Lilian simplesmente montava no velho cavalo da família. Durante esses anos, uma mente e um corpo muito saudáveis estavam sendo desenvolvidos para que pudesse esse corpo ser usado por Cristo em uma terra muito distante. Sim, o propósito do Senhor era muito grande para com a vida de Lilian. Pelo fato de sua mãe ter se entregado de uma forma muito forte à Igreja Católica Romana, Lilian nunca se lembra de ter visto uma Bíblia antes dos 16 anos de idade. A respeito disso, a senhorita Lilian diz assim, ó: envergonho-me de dizer que a chamada América cristã, que na chamada América cristã, eu cresci sem saber nada a respeito do maior livro que já foi escrito. Descobri a Bíblia em Atlanta, na Geórgia, enquanto estava visitando a casa de uma amiga. Eu vi um livro sobre a mesa, e em sua capa estava escrito Santa Bíblia. Oh,
Isto é uma Bíblia, eu exclamei naquele dia. Isto é uma Bíblia. Já ouvi falar deste livro? Eu disse, Lília, falando. Então, peguei-o e pela primeira vez eu li este livro. Pela primeira vez na vida, eu li um trecho da maior peça literária do mundo. A Bíblia Sagrada. Lilian havia segurado pela primeira vez uma Bíblia. A incrível história da mãe do Nilo. Bom, eu estou narrando a história como ela está aqui, neste velho livro, ok? Não estou mudando absolutamente nada, assim como esse escrito. De 1951, acreditem, 1951 este livro foi escrito. Então, por isso, aqui na escrita, né, nos faz entender que Lilian ainda está viva, porque estou narrando a história como ela foi escrita aqui. Mas fato é que os planos de Deus são planos perfeitos, gloriosos, nos alcançam. E isto me alegra muito, sabe? Em poder estar aqui hoje com você, neste H11, nesta série especial. E é maravilhoso poder dizer que os planos do Senhor nos alcançam. Os planos do Senhor são vivos. E nos alcançam. Nos colocam aqui com essa história. A história de Lilian Thrasher, a mãe do Nilo. Obrigado, meu Deus, por esta oportunidade tão viva. Obrigado, Senhor, porque estás nos dando a chance de apresentarmos essa história para milhares e milhares de pessoas que serão também tocadas, serão impactadas por ti. Obrigado, Senhor, porque a tua palavra, a Bíblia Sagrada, como que de uma forma milagrosa, foi parar nas mãos de Lilian. E agora, algo novo irá acontecer nessa história, Senhor. Muito obrigado. Atende aqueles que hoje estão precisando também de um despertamento. Desperta, Senhor, vidas nos mais diferentes lugares desse país e do mundo, Senhor. Venha nos despertar para te amarmos mais. Obrigado, Senhor, por vidas que estão sendo curadas nesse dia, durante esta oração aqui no H11, Pai, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Que momento maravilhoso. Que coisa boa podermos estar juntos, né? Eu estou encerrando mais o H11, agradecendo você que tem sido uma bênção tão grande. Tem dito sim, você tem sido uma mão forte, um braço forte, nos ajudando a cumprir a missão lá em Mutare, no Zimbábue. Continue, nós precisamos. Não dá para parar. Professores precisam ser sustentados. Crianças precisam receber o trigo para o pão. E assim nós vamos caminhando com você, dizendo sim. Deus lhe abençoe. Até amanhã.